despejando um caminhão de dinheiro? Até eu. É, compadre. Quem não quer ver o interior buscando topo, pode até falar. Mas aqui, a história é diferente. E podem se preparar. Voltamos pra ficar. Porque o que nos trouxe até aqui vai muito além. Somos a força de uma cidade que nos tem como seu orgulho. Orgulho que carregamos em cada chuteira calçada, bola chutada e rede estufada. Quando o apito soa, não é só Wilsinho, Gil, Mauro, Luxa, Paulinho, Claudinho, Veiga. Somos nós, Carijós da Fundação, a conquista do Paulistão. Do choro dos anos sem futebol, a volta pra Série A. Somos a massa bruta que pulsa na arquibancada, sabendo que nunca foi fácil, nem vai ser. Só que ganhamos asas pra fazer isso tudo acontecer. Asas pra carregar nossa cidade cada vez mais alto. Se caipira já foi o título do estado, por que não o do continente? O céu não pode ser o limite pra quem já pulou da estratosfera. Adaltiora, e a hora chegou de voarmos ainda mais altos, juntos, desafiando a lógica, porque somos Red Bull Bragantino. E isso, compadre, está cravado em nosso peito.